E aí, pessoal, beleza? Observe mais essa jogada. Eu vou dar o efeito que alguns chamam de cascudo por aí na bola branca e vou encaçapar aquela bola 9. Beleza? Observe aí, pessoal. Gostaram, pessoal? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe o seu joinha, deixe o seu comentário. É importante que você ative o sininho de notificações para que sempre que eu tenha novos conteúdos aqui, vocês sejam devidamente notificados. Beleza, pessoal? Um abraço para vocês aí e até a próxima jornada.